Parabéns, Belas Urbanas, pelos 10 anos de existência. Muito sucesso para vocês. E eu gostaria de ler alguns trechos do texto de Gil Guzzo, Prece para os Pais. Que Deus cuide e proteja os pais, todos, sem exceção. Cuide daqueles que colocam os filhos no mundo e que às vezes aparecem anos depois sem nenhuma explicação, porque estes não podem reconhecer a si mesmos como homens, quem dirá como pais. Cuide e proteja os pais separados e que dão uma força para a mãe de vez em quando, desde que não atrapalhe o futebol ou a cerveja com os amigos. Que pagam a pensão de um salário mínimo em dia, mesmo que isso não dê conta das despesas dos filhos. Cuide e proteja todos esses pais e tantos outros que abandonam seus filhos de infinitas maneiras, estando perto ou longe. Mas Deus, observa com cuidado aqueles outros pais que levantam antes das 6 da manhã para preparar o lanche, acordar as crianças, deixar todos na escola antes do trabalho, que levam os filhos ao médico, que brincam de boneca com a filha, que inventa histórias antes de dormir, que orienta tarefas da escola, que dá bronca, que repreende, que educa, que se emociona ao ver os filhos dormirem abraçados a ele. Esse pai tem um sexto sentido, igual ao da mãe. Ah, Deus, estes pais não precisam de cuidado nem proteção. Com eles você não precisa se preocupar. Sim, eu sei, eles são incríveis. São homens, são pais de verdade, são pais felizes de ser pai. Mas Deus, eles não fazem nada além da sua obrigação. Parabéns, Belas Urbanas, pelos 10 anos de existência. Muito sucesso para vocês. E eu gostaria de ler alguns trechos do texto de Gil Guzzo, Prece para os Pais. Que Deus cuide e proteja os pais, todos, sem exceção. Cuide daqueles que colocam os filhos no mundo e que às vezes aparecem anos depois sem nenhuma explicação, porque estes não podem reconhecer a si mesmos como homens, quem dirá como pais. Cuide e proteja os pais separados e que dão uma força para a mãe de vez em quando, desde que não atrapalhe o futebol ou a cerveja com os amigos. Que pagam a pensão de um salário mínimo em dia, mesmo que isso não dê conta das despesas dos filhos. Cuide e proteja todos esses pais e tantos outros que abandonam seus filhos de infinitas maneiras, estando perto ou longe. Mas Deus, observa com cuidado aqueles outros pais que levantam antes das 6 da manhã para preparar o lanche, acordar as crianças, deixar todos na escola antes do trabalho, que levam os filhos ao médico, que brincam de boneca com a filha, que inventa histórias antes de dormir, que orienta tarefas da escola, que dá bronca, que repreende, que educa, que se emociona ao ver os filhos dormirem abraçados a ele. Esse pai tem um sexto sentido, igual ao da mãe. Ah, Deus, estes pais não precisam de cuidado nem proteção. Com eles você não precisa se preocupar. Sim, eu sei, eles são incríveis. São homens, são pais de verdade, são pais felizes de ser pai. Mas Deus, eles não fazem nada além da sua obrigação. Parabéns, Belas Urbanas, pelos 10 anos de existência. Muito sucesso para vocês. E eu gostaria de ler alguns trechos do texto de Gil Guzzo, Prece para os Pais. Que Deus cuide e proteja os pais, todos, sem exceção. Cuide daqueles que colocam os filhos no mundo e que às vezes aparecem anos depois sem nenhuma explicação, porque estes não podem reconhecer a si mesmos como homens, quem dirá como pais. Cuide e proteja os pais separados e que dão uma força para a mãe de vez em quando, desde que não atrapalhe o futebol ou a cerveja com os amigos. Que pagam a pensão de um salário mínimo em dia, mesmo que isso não dê conta das despesas dos filhos. Cuide e proteja todos esses pais e tantos outros que abandonam seus filhos de infinitas maneiras, estando perto ou longe. Mas Deus, observa com cuidado aqueles outros pais que levantam antes das 6 da manhã para preparar o lanche, acordar as crianças, deixar todos na escola antes do trabalho,